bem como vai. Lícia, conta pra gente essa nova coleção do Boticário, que tá aqui também em São Luís. Pois é, make be, né? Quando tem assinatura Fernando Torquato, a gente tem pouco a dizer. Depois que ele assina, a gente já sabe que é garantia de sucesso. Cores arrojadíssimas, né? Essa tendência, esse rosa lindo que você tá no lábio, e os laranjas, os azuis, os verdes, essa tendência do tropical, da tradução da brasilidade nessa coleção toda. E com a assinatura de Fernando Torquato, a gente sabe que tem ali qualidade, né? Texturas maravilhosas. Você coloca na pele, você sente aquela suavidade da aplicação e a textura, a maciez de cada produto. Você, como empresária do Boticário, mulher e adora, com certeza sempre tá linda, né? Qual é a sua preferida? O batom, a sombra colorida? Assim, na verdade, o que nunca falta é o batom, o lápis de olho e o rímel, né? Eu acho que mesmo sem um pó, até com o próprio protetor solar, o BB Cream do Boticário, você coloca aí o rímel, o lápis e o batom, é imprescindível. Esse daí eu não consigo abrir mão de jeito nenhum. Então eu diria que, assim, são os três índices do dia a dia, e o batom realmente dá uma luminosidade, né? Ele abre todo o seu rosto, ele ilumina. E depois desses três como básicos, aí eu diria que realmente um blush, né, para dar um brilho, e as sombras para provocar. Ah, na realidade faz um tempinho, né, quase 20 anos agora, e eu sempre gostei de desenhar, sempre gostei de fotografia. Meu pai tinha como hobby fotografia. E na hora da faculdade foi um pouco complicado decidir, porque eu gostava de muitas coisas, cantar, desenhar, interpretar, e decidi fazer comunicação visual. Porque a faculdade de comunicação visual tinha fotografia, tinha desenho, englobava um pouquinho de tudo que eu gostava. E durante os exercícios, os trabalhos de faculdade, eu tinha que fotografar minhas colegas, né, como trabalho, e tinha que maquiar, porque eu não conseguia imaginar uma mulher sem maquiagem. Pegava uma foto, pegava tudo emprestado da minha mãe, destruí muita maquiagem dela. E olhando pela descrição nas revistas, eu comecei a maquiar. Senti que tinha uma facilidade, já pelo desenho, talvez. Dali pra frente, um colega meu que trabalhava numa agência me chamou para fazer um trabalho de publicidade. Eu fiz esse trabalho, fiz outro trabalho, fiz um desfile pequeno. E em 10 meses de profissão, eu ganhei um prêmio de melhor maquiador do Brasil. E aí pensei, bom, tem que ser maquiador, né? Depois desse prêmio, tudo rolou, né? Bastante coisa. Porque eu acho que o mercado começa a te enxergar e oportunidades aparecem. Daí pra frente, tudo deu certo até chegar esse momento. E quando você descobriu que tinha um feeling com a maquiagem e decidiu colocar todas as suas forças pra maquiar, e aí veio os programas de televisões, os convites empresariais também? Ah, eu acho que foi num crescendo mesmo. Eu sempre tive um perfil muito diferente da curva dos outros profissionais de beleza. Que eu nunca trabalhei em salão, eu sempre fui multifacetado, sempre trabalhei em teatro, cinema, televisão, moda, fazia tudo um pouco. Eu acho que essa abrangência me deu um perfil diferenciado, e aí começaram a surgir o interesse de empresas, né? Não só de comunicação, mas também de cosméticos, né? Como nessa parceria. Então acho que tudo foi natural, foi muito natural e muito próspero, né? Graças a Deus. Sempre tem que ter um aval em algumas coleções da Boticário, né? Que você assina. Conta dessa nova coleção. É uma coleção linda, eu já estou há 7 anos com eles. E cada coleção que a gente vê pronta na loja é um trabalho de 2 anos, de pesquisa até elaborar, decidir o que vai ser feito, estar nas lojas. Essa coleção é muito viva, né? Eu acho que o Brasil é um país colorido, né? Então não adianta você querer aprisionar a mulher brasileira sem se expressar. Então é uma coleção com exuberância, que eu acho que combina muito com a mulher daqui, né, também do Maranhão. A gente tem muitas opções de cores, tanto um verde como azul para os olhos. A gente tem blushes com efeito bem natural, colorido, fresco. A gente tem lápis verde-limão, lápis violeta, batons também rosa, laranja, o nude, né, que já é um clássico para a mulher. Então acho que é uma coleção que a mulher pode brincar com as cores, mas também pode realçar só um ponto do rosto, se tiver vontade. É uma coleção pronta para ficar bonita. É isso que eu venho fazendo nesses 20 anos de carreira, né? Agora, a maquiagem da brasileira é totalmente diferente para quem mora na Europa, para quem mora nos Estados Unidos, e para aquela mulher que quer estar linda em qualquer lugar, independente do local do mundo. Não, acho que já está pronta ali. É só você comprar a nova coleção de Make Be, né? Eu acho que Tropical Colors
quando a gente fala hoje de tendência, a gente fala globalmente. Eu não faço só para mulher do Maranhão, ou só mulher do Rio de Janeiro, São Paulo ou do Sul. Eu faço para mulher universal. Né? Então eu já considero que uma mulher conectada, uma mulher que é consumidora de Make Me, é uma mulher que frequenta o mundo. Então, em qualquer lugar que ela for, com o que a gente está propondo, certamente ela vai estar bem na fita. Te garanto. Muito obrigada. Imagina, obrigado a você. Sucesso. E a gente volta já já com muito mais programa na rede para você. Sai daí.